você lá. Muito afim de trabalhar nadando. Aquela menina construiu a minha história lá, nadando. E eu aprendendo a trabalhar nadando por muitos, muitos anos. Tem que montar para não falhar a roda. Meu futuro é vencer no carro e montar qualquer peça. Meu primeiro emprego, né? Me aposentar lá e quem sabe virar chefe lá também. Sem bullying, sem drogas. Trabalhar em equipe, para um poder ajudar o outro. Cutter, é aquela coisa que foi muito grande. E aí, está aí. Não ficar conversando com a outra pessoa. É, distrai. Boa, Diego! Não importa você ser digital ou cego, mas nós temos que se ajudar também. Meu nome é Felipe, tenho 23 anos. Eu sou o Diego, tenho 24 anos. Meu nome é Débora. Meu nome é Luciana. Eu sou o Rafael. Eu sou o João. Tenho 23 anos. Meu nome é Jorge Felipe Santos, tenho 23 anos. Porque eu quero ser alguém da vida. Porque eu quero ser alguém da vida.